devido ao feriado da segunda, na noite desta terça-feira, dia 8, aconteceu a primeira sessão ordinária do mês de setembro na Câmara Municipal de Vereadores. Na pauta do dia, projetos de autoria do Poder Executivo e indicações do Poder Legislativo. Entre eles, a indicação da vereadora Flávia Ruver, que indica ao Poder Executivo que possa transformar o canteiro central da Avenida Cuiabá, em frente à Escola Municipal Mundo Encantado, em estacionamento. Bom, como todos sabem, o trânsito do nosso município está cada dia mais caótico e em frente às escolas a gravidade é maior ainda, principalmente no horário de entrada e saída das crianças. Eu sei que aqui outros vereadores também já solicitaram em frente a algumas outras escolas e eu venho reforçar em frente à Escola Mundo Encantado. Até gostaria aqui, já que o secretário de Serviços Urbanos está presente, que ele olhe com carinho em frente, os canteiros são canteiros largos das avenidas, para transformar esses canteiros em estacionamento. De autoria do Executivo, um projeto que traz uma boa notícia para estudantes de Querência e região, firmando o termo de cessão de uso das instalações da Escola Municipal Alegria do Saber para funcionamento em período noturno da Faculdade Integradas de Querência, denominada FIC, em regime presencial, que deve começar suas atividades no início do ano que vem. Esse é um projeto de extrema importância, haja vista que em anos anteriores, na administração passada, também nós tínhamos aqui a cedência do espaço físico da Escola Alegria do Saber, onde aconteceu vários cursos. Dizer que o município de Querência tem infraestrutura para que desenvolver atividades além do ensino da educação básica, como um todo, é meio utópico ainda, pois nós não temos ainda instalações adequadas nem para atender toda a clientela da educação básica. Mas a cedência de um espaço físico no contraturno, seja no período noturno, isto é perfeitamente necessário e também vem ao encontro da necessidade que o nosso município tem. O presidente da Câmara falou a respeito da sessão e dos mais importantes projetos, entre eles o de abertura de crédito adicional de quase R$1,5 milhão, devido à superação de metas de arrecadação do município até o momento. Uma excelente notícia para os querencianos. Um grande feito hoje, né? Aprovamos aí o projeto que dá condições de uma faculdade se instalar no município de Querência, com parceria com o poder público, com a prefeitura municipal. Essa parceria é uma parceria sadia, né? Diz dentro do contrato tudo o que é previsto, né, dentro dessa parceria, onde a escola FIC, né, denominada até agora, que é do filho do Marcelo Soler, proprietário da Univar de Barra do Garças, ele também expandindo, né, abrindo portas para a família, para a sua empresa e desta vez contemplando o município de Querência e a região. Porque na verdade, Rodrigo, é uma parceria com a Prefeitura Municipal, haja visto que o prédio, a escola é do município, porém as despesas alencadas por essa instituição serão pagas de formas distintas, né, desde do material de consumo, da limpeza, dos professores, energia, né, e água, todos vão ser pagos por essa instituição. Então, portanto, a gente fica feliz de propiciar aos nossos jovens, né, a nossa região, porque na verdade Querência vai se tornar uma referência de faculdade presencial, porque até hoje nós temos, no caso, a UNOPAR, né, que é uma virtual, e a partir de 2016 temos a possibilidade de ter uma faculdade presencial, aonde vamos atender o jovem do nosso município e também das cidades circunvizinhas. Bom, agora voltando a se tratar dessa questão do excesso de arrecadação, excelente notícia aí para o município de Querência, né? Uma arrecadação que, depois da previsão, um aumento aí de mais de R$1 milhão até agora. É verdade, Rodrigo. Inclusive, constatou hoje, né, com o projeto enviado pelo Poder Executivo, na pessoa do prefeito Gilmar Ventes, demonstrando que no primeiro semestre, né, se comparando
com o ano anterior, de 2014. O nosso orçamento que nós estamos executando, que é de 52.650, o primeiro semestre já deu boas notícias para nós, né? E hoje aprovamos aí um excesso de arrecadação no valor de R$1.452.000. Quer dizer, com esse excesso de arrecadação somente do primeiro semestre, já prevê que o nosso orçamento fechará em torno de 54.100.000. Acreditamos nós que isso poderá melhorar mais ainda, sabendo ao cidadão que tanto para mais quanto para menos. Mas como a cidade de Querência é uma cidade que vem arrecadando bem, a sociedade comparecendo, pagando os seus tributos, temos também dívidas ativas que poderá também vir incrementar. E alguma transação imobiliária, Rodrigo, eu acredito que Querência ultrapassará, queremos, né, que ultrapassará os seus 54, 55 milhões para dar condições para o prefeito investir nas várias frentes de trabalho que o nosso município necessita. Já em suas explicações pessoais, o vereador Vavá lembrou da apresentação dos novos policiais militares em Querência e destacou a melhoria da segurança pública no município. Em relação ao acontecimento que tivemos essa tarde e também não tive a oportunidade de falar anteriormente, aproveitando também do acontecimento que houve hoje com a chegada de novos policiais militares, também colocar em relação à Polícia Civil, que dos policiais que chegaram, e também, né, a reforma e ampliação da Polícia Judiciária Civil. Neste momento aqui, de antemão, agradecer aquelas pessoas que estiveram nos auxiliando, né, nos apoiando, já que fazemos parte do Conselho de Segurança e que esteve à frente daquela obra ali da Delegacia Judiciária Civil. Eu gostaria de agradecer aqui a Prefeitura Municipal, que muito nos apoiou com aquela construção, também a Câmara Municipal, através do presidente vereador Telmo Brito e outros vereadores também, que nos apoiaram e contribuíram para o andamento, assim como aquelas pessoas que auxiliaram financeiramente para que aquela obra fosse efetivada. Então, diante desses pontos, eu acredito que com a chegada dos policiais civis e também dos policiais militares que aqui essa tarde chegaram, nós esperamos que aquilo que tem ocorrido nos últimos tempos em nosso município possa ser realmente feito um bom trabalho, para que não venhamos ter demandas piores em relação à segurança pública. A próxima sessão ficou marcada para o próximo dia 21.